eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá, eu vi passar, caboclo de Urubá, eu vi pular, caboclo de Urubá. Salve, salve, meu povo! Bem-vindas, bem-vindes e bem-vindos ao nosso terceiro encontro. Hoje, daremos continuidade ao nosso processo de acolhimento e reconexão com o corpo caboclo. Nossa fonte referencial de hoje será os brincantes, os caboclos de pena do Bumba Meu Boi do Maranhão e o caboclo de Arubá do Cavalo Marinho. Nossa proposta de hoje inicia-se com o compartilhamento do passo a passo do pé de dança para que possamos, juntos, perceber, sentir e manter a semelhança dessas dinâmicas e a inter-relação do corpo brincante caboclo, que por sua vez apresenta uma rica variação de pé de dança, plurais em constituição e principalmente articulação cultural, social e espiritual. Cultuadas em diversos contextos populares nordestinos e também nas celebrações religiosas. Brincantes ou brinquedos. É o modo como os artistas populares se autodenominam e denominam suas manifestações, onde o jogo, a brincadeira e a diversão estão presentes. No terceiro encontro serão trabalhados três elementos: pulsar, festa e memória. Partiremos da dinamicidade do pé de dança, do trupé, do caboclo de pena do Bumba Meu Boi do Maranhão e do caboclo de Arubá do Cavalo Marinho. Vamos propor elos entre a dança e o teatro, diante da inter-relação do corpo brincante. Dito isso, já sabe, né? Vem comigo que eu te explico no caminho. Uou! Começamos com os nossos pés paralelos. Lembre-se de que os joelhos ficam semiflexionados. Ouça a música e pulse junto com o ritmo. Balance junto com o chocalho. Mova seus braços, estabeleça essa relação céu e terra. Articule as suas escápulas, seus ombros. Explore também o balanço dos braços, junto com esse pulsar. Os pés permanecem assentados. Aos poucos, tire um pé e outro, articulando todo o pé. Agora nós iremos intercalar um pé, outro, um pé e outro. Articule. Escute a música, sinta o pulso e respire. Para essa dança, a dança das penas, é necessário que você mantenha sempre a relação do céu e da terra. Vamos começar nesse encontro com uma dinâmica mais lenta.
No próximo passo, iremos deslocar um pouco o nosso peso para a frente e também lamber o chão com os nossos pés. No tempo forte, acentuando a terra. Pisa, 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 pisa. Para esse movimento, você precisa sair e voltar, sair e voltar. Escute, se escute. Essa pisada, ela é rente ao chão. Como já vimos nos encontros anteriores, iremos fazer a tesoura também no passo do caboclo de pena, cruzando por trás e agora acentuando com os pés e trazendo a imagem desse pé que lambe a terra, que está rente ao chão. Deslize com os pés, deslize na terra. Não se esqueça de manter o pulso, céu e terra. Agora, iremos fazer uma variação já conhecida nos encontros anteriores, que é uma pisada rente à terra e contínua. Observe, os pés deslizam. Criaremos uma dinâmica pelo espaço em S ou em espiral. Procure criar variações nessa pisada. Percorra sua casa, percorra o seu espaço, passo a passo. Agora, iremos sair um pouco do chão. Nesse passo, é necessário que você mantenha sempre o tempo de 3. Três, um, dois, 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 três. Eleve o seu joelho e procure manter essa relação do céu e da terra. Sinta, perceba e mantenha o ritmo. Volte para o movimento base. Agora, esse movimento de 3 será para frente e para trás. Eu ando, avanço e recuo. Avanço e recuo. Avanço e recuo. 1, 2, 3, pisou. 1, 2, 3, pisou. 1, 2, 3, pisou. 1, 2, 3, pisou. Marca. Marcou? Marcou. Mantenha sua cabeça conectada com o céu. Observe cada direção e mova-se para todas as direções. Preste atenção nesse assento. Mantenha o fluxo da ida e da vinda. Afunde a bacia no momento da acentuação do passo. Tum, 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 he. Tum, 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 he. Agora, vamos acentuar o tempo forte da pisada com
esse chutinho. Um, dois, três, chutou. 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 Nesse primeiro momento, desloque para frente e para trás. Aos poucos, crie a sua própria dinâmica, conduzindo o movimento para uma diagonal, para o fundo. E também lembre-se sempre que a tesoura, ela é o melhor caminho para que você possa se direcionar para qualquer direção. Crie a encruzilhada no seu corpo com esse passo. Respire. Vamos para um próximo passo. Faremos um deslocamento acentuando, pisando. Esse movimento, ele pede um tempo forte na terra. Então, você alterna um pé e outro, um pé e outro. Pum, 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 pum. Pum. Acentua. Acentua, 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 acentua. Vamos dar continuidade no pé de dança do caboclo de Arubá, não só a esse movimento anterior do caboclo de pena, mas também a todos os caboclos que aqui passaram. Agora, a nossa pisada será um pouco mais dinâmica e vai convocar os nossos corpos um tanto mais de agilidade dos pés. Comece a pulsar e permita que seus pés saiam da terra. Mantenha o seu calcanhar fixo e faça articulação. Escute o som. Mantenha o pulso, sinta a música e perceba o seu corpo nessa terra. Agora iremos transferir o peso para trás. O pé vai e volta, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Se antes fizemos para frente, agora, no caboclo de Arubá, o passo será todo para trás. Se assente na terra. Para esse movimento, você sai e volta. Os pés permanecem paralelos, os joelhos semiflexionados. Não se preocupe com os braços. Mantenha essa história no seu corpo. Vamos fazer um pouco mais devagar. Observe. Esse impulso só é possível se você mantém a relação do céu e terra. Agora vamos fazer um tropé simples. Você estabelece o ritmo e depois acentua, saindo um pouco do chão. Tudo bonito. Tudo bonito. Tudo bonito. Tudo bonito. Vamos repetir um pouco. Tudo bonito. Tudo bonito. Mantenha os joelhos semiflexionados. Mantenha o pulso. Escute a música. Se observe. Tudo bonito. Tudo junto. Tudo junto.
respire. Vamos para o próximo passo. Nessa pisada, podemos trazer o imaginário do mancadinho. Uma das pernas marca o tempo forte. Vamos então fazer a variação. Lembre-se sempre que o pé vai sempre para trás. Diferente do movimento anterior, vamos para trás agora. Marca, pisa. Escute a música. Como foi dito no encontro anterior, traga seu imaginário e traga sua história da amarelinha, por exemplo. Para esse movimento, vamos treinar agora um salto acentuado. Eu marco o pulso e faço o deslocamento. Vamos voltar então para o nosso passo base. Vamos brincar com esse pé de dança. Primeiro faremos ele na íntegra e depois iremos fazê-lo passo a passo, impulso a impulso. Tenha calma. Esse pé de dança é contínuo. Você sai e volta. Volta e sai sempre. Pare, respire e vamos para o próximo passo. Esse passo é o contínuo. Mantenha o seu joelho sempre flexionado e estabeleça esse deslizar pela terra. Agora iremos fazer uma variação. Mantenha esse ritmo e gire em torno do seu próprio eixo. Os braços ajudam, como se você estivesse montado no cavalo. Gire. Cada tropé pede um agrupamento. Mantenha o seu joelho semi-flexionado. Não se esqueça do pulso e brinque nesse teste. Vamos fazer um chute. Pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, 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 chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei, chutei, pisei. Respire, procure nesse pé de dança girar em torno de si mesmo ou se lance para qualquer direção. É importante manter sempre o pulso. E a mudança, ela acontece todas as vezes quando você vai para a terra. Pare. Isso. Vamos fazer passo a passo, para trás. Mantenha os seus pés paralelos. Eu saio e volto, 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 saio e volto. Vamos acentuar atrás e depois vamos acentuar na frente.
periférica. Assim como no movimento anterior, o caboclo de pena, vamos para frente e para trás. Lembre-se sempre do tempo. Um, dois, três. Brinque com cada variação. Obrigado por terem ficado comigo até agora. Nos vemos no próximo encontro.